Estão vendendo 10 mil contratos aí. Estão vendendo 10 mil contratos aí. Que venda. Que leitura técnica aí, a leitura completamente técnica no macro, na microeconomia, na virada dos juros. Olha os juros virando. Olha os juros virando. Olha os juros virou. Pode ser o topo do dia. Esse índice pode cair pelo resto do dia. Vamos ver como é que vai abrir os bancos lá fora. Vamos ver como é que vai abrir os bancos. As ADRs já estão negativas. O VIX. Falta o VIX positivar, vamos ver. Se o VIX positivar vai ficar bom. Se o VIX positivar vai ficar maravilhoso, vamos ver. Pegamos tudo, galera, tudo nosso. Começou bem boladinho, o mercado bem raspadinho para um lado e para o outro, vamos ver, tem que perder essa região. Olha os juros caindo, os juros virou de novo, o juros está virando. Vamos ver se vem. Já pegamos aqui, já deu meta. Vamos ver se entrega. A ideal segurando o preço. Alvo lá no 400, lá embaixo. Quem tá vendido? Stop curto, alvo longo, vem pro time.